Voltamos a apresentar Bandeirada. Pergunta, por que na hora que eu falo pra encerrar o bloco, eu falo vai? Assim, né? Vai. Tipo, o cara vai voltar, não vai? Eu, tipo assim, vai quando vai começar o bloco, quando vai começar o bloco, né? Não, vai pra encerrar. É um jumento mesmo, cara. É um jumento. Rapidamente aqui, antes da sequência aqui, vamos dar um aquele famoso salve para todas as pessoas, todo mundo que acompanha aqui o nosso programa, né? Toda semana. Ou não, dana-se, né? Ali é claro da bruxinha dos 52, que ela não acompanha, não tem essa bagaça aqui, ela só aparece vez ou outra pra me zoar, né? É, também, né? E também, claro, o pessoal da Super Live, o pessoal do pessoal, né? Da Super Live, pessoal do Sport TV, pessoal da Fox Sports, eles merecem. Pessoal da RTP tava em êxtase com a vitória do Miguel Oliveira, não é pra menos. Né? Carlos Fonseca, pessoal do Samba Rio também. Abraço pra vocês. Por favor, mais respeito com o Theo, tá? Senão eu pessoalmente vou mandar todos vocês pra Tonga da Mironga do Cabulete. Porque o pessoal andou falando umas graças lá que pegou pesado com o coitado do Theo, que ficou órfão de mãe nessa há poucas semanas aí. O pessoal andou falando umas graças que deixou ele da vida. Estou aqui no programa dando uma de pânico, falando mal de quem falou mal do Theo, tá? Pediram, né? Pediram, né? Aí não dá pra ser feliz. Tudo bem, ele é torcedor do Grêmio, né? Mas... Ai, que joia. Como se eu pudesse falar alguma coisa, mas tudo bem, Eric. Deixa quieto, não fala nada, deixa quieto. Alexandre Furtado e Leandro Vaz, abraço pra vocês também. Ah, por que pros dois? Porque eles são apresentadores lá da emissora onde eu trabalho, então eu sei o quanto que eles ralam pra caramba e merecem os abraços também. Isso. Mais algum? Cara, eu sei que o Carlos vai falar... O Carlos tem, óbvio. É, eu tenho os meninos favoritos dele, como sempre, né? Porque é muito original nos abraços dele. Sim, porque senão eu durmo com os cachorros, né? Claro. Lembrar desse detalhe. Bom, e assim, é aquele de sempre também que em nome nosso, a gente agradece a todos que nos ouvem. Seja via baixando o programa, ouvindo no YouTube, ouvindo nas web rádios. Mais uma vez, aquele nosso muito, muito obrigado. Isso aí. Muito bono. Vamos lá, então. Vamos. Vamos dar sequência aqui com. Cara, eu quero saber que raio de história que vocês inventaram pro próximo quadro agora. Momentos clássicos, as histórias inesquecíveis do esporte a motor. Eu juro que às vezes eu confundo. Às vezes eu penso que é nessa hora que vai tocar o Rádio Azul Storm, mas enfim. cara, eu tô ficando louco já, cara. Tô ficando louco. Rodrigo e Carlos, qual é o meme que vocês inventaram agora pra essa semana? Aliás, a ideia foi do Carlos, que eu fiquei sabendo, né? Uhum. Sim, vai, sim, com o fim vai, da temporada da MotoGP, a gente teve a ideia. Tá, pode falar, Eric, perdão. Não, tô falando. Eu sei que eu vou me arrepender de perguntar qual foi, mas. Não, não vai não. Tá legal. Não. Vai não. Vai lá. Vamos lá então. Já que esse ano foi uma temporada muito louca em várias categorias. A gente vai falar, por exemplo, de duas temporadas que teve o maior número de vencedores. A gente vai falar das temporadas 82 de Fórmula 1 e 2016 da MotoGP. 16? Ah, onde... tá. 16. Isso. E foi aqui, tipo, o que aconteceu esse ano. O piloto desponta ganhando duas, três seguidas. Tipo, é meu, o título é meu. Não, não é seu. O título fica com aquele que tem menos vitórias. Isso. Eu? Em 82, né? Sim, 82. Não, 82. 80, assim, as duas temporadas elas são cheias de ineditismos, Carlos. E o bacana de tudo é ver as várias reviravoltas que tiveram nessa temporada. Fala que depois eu vou fazer algumas inserções. Tá, vamos lá. Eu vou falar mais da Fórmula 1 e você completa a MotoGP. Beleza. Cara, vamos lá. A Fórmula 1 em 82, cara, foi uma temporada muito da louca.
onde o... Muito da trágica também, né? Também, é. A Ferrari que o diga, né? Onde dois postulantes grandiosos ao título. Um morreu tentando superar o outro, e aí o outro que sobrou quando estava líder do campeonato, para poder melhorar o tempo e testar o carro no warm-up, acabou quebrando as duas pernas, né? Ficou o fim para ele. Daqui a gente está falando de Gilles Villeneuve e de Pironi. Bom, teve também, foi 82, a morte do Ricardo Paletti, que aconteceu no Canadá. Que foi o próprio Pironi que bateu na traseira do Paletti, que acabou o volante amassando o peito dele, dando parada cardíaca e ele morrendo na pista. Mas vamos falar de coisa boa. O campeão nisso. Carlos, tudo. Não, peraí. Oi. Desculpa te falar. Foi o Pironi que deu a pancada nele? Sim, Pironi. Nossa, eu sempre tinha ouvido falar que a culpa era do Patrese. Ah, não, o Patrese foi com o Peterson. Viajei, o Patrese foi com o Peterson, perdão. Não, mas peraí, você tá falando de troll ou você tá falando de... Não, de tô mesmo? Falando de, ele de, se confundiu. Não, o Carlos, ele realmente se confundiu. O Patrese, ele tava ligado de fato com um acidente fatal, no caso do Peterson em Monza. Sim. É que eu perguntei por causa do que fosse nível de trollagem ou não, mas é, foi o Pironi que bateu na traseira do Paletti. Foi o Pironi, não, eu tô viajando. E eu tô viajando que em 82 o Circuito Canadá já tava no meio da temporada, não era mais no fim. Sim, não era no fim. E aí aconteceu, no caso, com a gente já falou da morte do Paletti também. O Piquet chamando o 126C2 de cadeira elétrica. Porque o carro tinha nível de segurança aquém do aceitável. Foi o ano que ele saiu na porrada com... Onde teve também... Exato, eu ia falar agora de que ele saiu na pancada com o Salazar pra esconder o defeito do carro que ia estourar duas, três voltas depois. Bono. E o título do Keke Rosberg com uma vitória apenas. Onde foram 11 vencedores diferentes na temporada. 11, uma temporada recorde. De 16 provas. Sim. Talvez um recorde que nunca mais vai ser batido. O que chegou mais perto foi em 2012, né, Rodrigo? 2012 nós tivemos 5. 5 equipes, né, vencendo. Sim, mas teve 8, 9 vencedores diferentes. É, foi por aí. Vale lembrar os vencedores, né? Alan Prost, Nick Lauda, Didier Pironi, John Watson, Ricardo Patrese, Nelson Piquet. René Arnoux, Patrick També, Hélio De Angelis, Keke Rosberg e Michele Alboreto. Caraca. A Renault venceu corrida, a McLaren, a Ferrari, a Brabham, a Lotus e a Tyrrell. 6 equipes diferentes. E a Williams. 7 equipes diferentes. Incrível, realmente. Temporada meio louca, né? Não, e nisso tudo que o... Nisso tudo aí que o Carlos falou, tem mais um adendo também, que foi na 13ª prova, que foi onde deu o chilique meio que a favor do Rosberg. Porque nos treinos de classificação, o Nelson Piquet fez aquela pole que ele tirou as marchas, né? É, andou só de terceira em diante e fez a pole. Quarta, né? Quarta ele saiu do carro, saiu do box de quarta marcha pra saber se dava, deu, tirou, fez a pole. O Rosberg só tava largando na quarta fila. Só que o que aconteceu naquela prova? Tudo que é turbo começou a quebrar. Se não me falha a memória, essa foi a prova onde a Brabham conseguiu estrear o trabalho do pit stop de reabastecimento. Foi nessa prova que eles estrearam isso. Eles conseguiram, de fato, fazer o reabastecimento. O Nelson Piquet estava longe e acabou abandonando. Começou todo mundo a quebrar. E aí, do nada, De Angelis e Rosberg disputaram a vitória. Aí veio a vitória do De Angelis. Na corrida seguinte, em Indy Home, o Rosberg venceu sua única prova. Pontuação baixíssima para o campeão, aliás. 44 pontos. Sim. Mas é aquela coisa, tipo, ah, é... Seu, quebrei a perna. Uhum. Não, eu queria falar, isso não é porque o campeão levava, tipo, sei lá, 70, 80 pontos.
Uhum. Uhum. E sem contar a corrida de Mônaco, que ninguém queria ganhar, né? Ah, Mônaco também. Corrida... Não, aquela corrida tipo, ali... O Patrese cruzou e do tipo, chegaram pra ele, amiguinho, você ganhou ali. Eu ganhei? É, você ganhou ali. Tá falando sério? Ah, é sensacional. É? Tá zoando, né? Uhum. Olha a zoeira com a minha cara, né? Né... A outra passagem que vocês iam mencionar, cara, rapidamente, que era aquela da MotoGP lá de da, MotoGP 2016, que teve um passeio do Mark Marquez no campeonato, claro, ganhou o campeonato no Japão. Dizem porque o Jorge Lorenzo caiu de propósito porque ele não quis ajudar o Rossi, dizem. Nunca se confirmou. Mas o fato é que nós tivemos naquela temporada muitos ineditismos. Tal qual essa temporada de 2020, mas naquela de 2016. Ainda não se imaginava ver muita coisa acontecendo. Por exemplo, Jack Miller foi a primeira vitória de uma equipe satélite depois de trolhocentos anos. Uma equipe satélite. Uma equipe satélite não ganhava uma corrida desde 2006. Ele venceu a prova, foi a única vitória da Mark VDS. Aí nós tivemos a primeira vitória do Iannone, a Ducati, vencendo corrida desde 2010, eles não venciam. Desde quando o Casey Stoner corria lá. Aí nós tivemos a primeira vitória da LCR. A LCR não ganhava corrida há muito tempo, mas muito mesmo. E o Cal Crutchlow venceu. Aí tivemos a vitória do Maverick Vinales também em Silverstone. A Suzuki não ganhava desde 2007, né? Aí ganhou agora, no, tinha ganhou no seu retorno em 2016. Cal Crutchlow. Sim. E nós tivemos, dos ineditismos, claro, né, tudo, a vitória do Iannone na Malásia. O Iannone tinha uma vitória na categoria, venceu essa na Malásia e depois passou a ser piloto de disputar título. Então foi uma temporada meio de altos e baixos, meio de divisões pro pessoal todo, sabe? Uma temporada bem divisória para muitas coisas. A gente teve o Marques vencendo, teve o Rossi vencendo, o Lorenzo venceu, o Vinales venceu, Dovizioso, Pedrosa, Crutchlow, Iannone e Jack Miller. Não é fácil não, Eric. Nossa, é muita coisa, hein? É muita referência. É muita referência. A gente tem que lembrar também que de ineditismo, a volta da KTM na categoria, né? Quer dizer, volta não, é entrar na KTM na categoria. E entrou na última etapa como wildcard com o Mika Kallio. Sim, preparando pra entrada oficial que viria em 2017. Sim. E as últimas corridas de Nick Hayden na categoria. Também. Faz uma falta danada. Pai, nem parece, cara. Ah, cara. Fechamos então, né? Sim. Fechamos então. Então, senhoras e senhores, moços e rapazes, meninos e meninas, vocês estão prontos? Eu não tô. Mas vai ter que ter, né? A gente tem que ter essa... É o momento que vem o nosso show de horrores, o melhor e o pior da semana. Ah, seja o que Deus quiser, vai, as notas. O pior do fim de semana. É hora da nota zero. É hora da nota zero. Olha, vamos lá. Eu nem sei se vou querer mencionar o nome do troféu. Sim. Eu não sei, eu por mim deixo. Não, não, essa é legal, Eric, sabe? Porque a gente teve tanta coisa ruim nessa semana. As explosões no Amapá, só que não foi explosão boa, explosão ruim. Nós tivemos apresentadora puxando o saco pra um lado. Nós tivemos emissora. Empresa de rádio, de jornal, né? Tivemos jornal
defendendo abertamente candidato em São Paulo. Ué. A gente teve caso de racismo, a gente teve morte de pessoa só por causa da cor. Que eu bolei um nome legal pro troféu de hoje, Picanha 90. Eu tenho que te perguntar o motivo. É porque a picanha tá custando R$90 o quilo em alguns lugares do Brasil. Eita. 90 lascas? Aham. Caraca. E não vai baixar tão cedo. É, né? Faz mas, importante, mas o importante era tirar o patê, né? Ah, faz a minha que resolve. Pois é. Ricardo Maurício, nota zero pra ele. Que ele jogou o Atila Abreu pra fora de uma forma vergonhosa na segunda corrida, punido com gosto. Poderia ser líder do campeonato se não fosse isso, né, Ricardo? Pô, Ricardinho, vacilou feio. E pra Honda, termina o ano de 2020 sem vencer uma única corridinha na MotoGP. Por enquanto é isso. Não, tem mais um aqui, muito importante, muito importante, muito importante. Senhor Fábio Quartararo, né? Que vinha, né, para ser campeão com não sei quantas corridas de antecedência, né, mas sobrando, vinha para ser campeão, mas aí ele deu aquela arregada, deu aquela, como eu diria o lendário Luiz Carlos Albuquerque, ele peidou pra Muzenga, deu aquela peidada pra Muzenga e aí, meu filho, vai chorar na cama que é lugar quente. Exatamente. Não, ele pode chorar em Cannes, ele pode chorar em Nice, ele pode chorar em Saint-Tropez. A gente tem que chorar, eu tenho que chorar em São Vicente mesmo, no máximo. E o Malemar em Sumaré, Hortolândia. Sumaré. Pois é. Ai, ai. Cara, é, eu vou completar esse zero. Zero pra Juan Mir. Ah, foi campeão? Foi. Mas eu acho que ele não veio pra Portimão, não, viu? Ué, ah, daí, cara. Apagadíssimo fim de semana. Tá de ressaca ainda. Deixa a cara, velho. Vai cuidar da tua vida, pô. Paedia que ele comeu não era bem paedia. É. RK acho que não teve. Não lembro de nenhuma não. Panca muito forte, mas temos um JR. Ah, lá vem. Rubens Barrichello. Ih. Tá, tudo bem. Equipe foi lá, ele disse que a equipe não tem culpa, ganha todo mundo junto, perde todo mundo junto, mas pô, gente, pane seca de novo. É até piada com o Rubinho. No finalzinho, cara, na penúltima curva. Na penúltima curva. Vindo pra vitória. Sou eu. Essa... Não, o pior foi as piadinhas, né? Do hoje não, hoje não, hoje sim. Hoje não, hoje sim, claro. Óbvio, não pode faltar nunca. E tem o troféu LE, né, Eric? Ah, lá, velho. Esse sempre tem. São dois essa semana que eu tenho. Primeiro vai pra Nikita Mazepin, que imitou Valtteri Bottas e postou no seu Instagram: hoje faz um ano que algum ser comeu morcego em Wuhan. Wuhan. É, Wuhan. Não, né? Espero que a Haas não deixe de considerar isso para pegar seus pilotos para 2021. Embora já digam que o Mick Schumacher já tá com uma das vagas garantidas. Sim, o Mick por causa do sobrenome e o Mazepin não duvide de que entre por causa dos vodka dólares. É. É que o Callum Ilott e o Mick Schumacher entram com os Ferrari dólar, né? É. O segundo vai pra Red Bull. Muito principalmente pelo que o Yuki Tsunoda soltou essa semana. De que no seu ano de estreia, ele fez em 2020 seu ano de estreia na F2. E sem meias palavras, sem nenhum tipo de incentivo, que tá fazendo a equipe começar a criar uma antipatia, disse para o Tsunoda, e ele confessou isso. Ou é top 5, ou de volta para casa, né? Exatamente, ou voltava pro Japão para correr de qualquer coisa.
Depois que o Dan Ticton... Cortaram meu motor, meu piloto, hein? É, não, mas nesse caso nem isso, né, meu motor, meu piloto. Nesse caso, minha academia, minhas ordens. Mano, ridículo isso. Agora, certeza que ele vai correr na AlphaTauri, porque com certeza a Honda colocou a girombinha em cima da mesa e disse. Aí sim, o que o Carlos sempre fala, meu motor, meu piloto. É o Tsunoda quem vai correr e calem a boca. Senão nem pra 2021 vai ter motor. Não, e a Red Bull tá tentando negociar pra ver se consegue, como é que fala? Se consegue pegar aquele, assim, que nem a Williams fez na época em 98 com a Renault barra Mechachrome, lembra? É, mas acho que as coisas vão passar, as coisas vão ficar mesmo entre Red Bull e Renault. Quase certo. Que bosta, hein? Que bosta. Bora pro 10, então, depois dessa. Vai ter que se encolher o rabo entre as pernas, Eric. Bom, né? Vamos lá então, né? Vamos pro 10, vamos ser felizes um pouquinho, né? Vamos tentar pelo menos. Nota 10! O pior que é o seguinte, uma vez eu tava falando aqui, se a gente botava o. Assim, pessoal que entendeu, tem essa vinheta aí do Nota 10, que é o Zulu, né? Que é o cara que lê as notas do desfile lá em São Paulo. E eu até meio que dei uma zoeira. Quando foi apresentando, bota o Perligeiro falando, né? O Nota 10, né? Só que aí a gente não tem áudio do Perligeiro falando. Né? Eu ia falar isso, não tem um áudio decente do Perligeiro falando. Porque sempre os caras falam por cima, né? Bim. Moisés, não consegue falar. Amado, cara, não reclame. Se fosse o Milton Cunha, falar isso assim pra você. Posso começar o troféu Richarlison da semana, Eric? Sim. Por que Richarlison? Não entendi. Porque ele tá dando um show. Eu ouvi, entendi por quê. De conhecimento. Procura as últimas falas dele, Eric. Bacana. Uhum. Principalmente sobre o Amapá. Vou passar pra você rapidinho. É que ele, na vitória do Uruguai, Eric, ele chegou e falou sobre que o governo tinha que dar um posicionamento referente ao que tá acontecendo no Amapá. Ele tá engajado, vamos colocar assim. Ele é um cara engajado e estudado. Esse vai longe no futebol. É. Vamos lá, então. O problema até hoje não sabemos, né? Porque é aquela parada, né? Se engajar, se ter esses políticos, esse posicionamento assim, nem sempre dá muito certo. Né, Carol Soberg? Mas ela deu certo, sim. Ela foi absolvida. Ah. O bem prevaleceu. Vamos lá. Bom. Nota 10 para a equipe RC. Porque quando precisa, a equipe mostra porque tem 6 títulos na categoria. Seis não. Se contar todo o tempo, mesmo sem o Rosinei Campos chefiando tudo. Não, é isso mesmo. 6 títulos, tá certo. Perdão. Os 3 do Daniel Serra, 1 do Max Wilson, 1 e 2 do Ricardo Maurício. É isso mesmo. Nota 10 também para Miguel Oliveira e Raul Fernandes pela luneta que eles meteram no povo. 10 pro GP de Macau. Ah, tava esvaziado. É o GP de Macau. Entendeu? E aquela curvinha encrenqueira é a melhor de todas. Se bem que o que eu mais gosto é quando chegam 4 carros lado a lado na curva Lisboa, que é pra passar um só na curva seguinte. Aliás, se eu não muito engano, ali tem a bandeira amarela permanente, né? Sim, geralmente fica a bandeira amarela permanente. É. Que é sensacional, porque se tentar ultrapassar ali, o carro empaca e ninguém passa. Posso dar um 10 à zoeira? Lá vem. 10 pros memes dos Petrolheads. Por quê? Temos um novo... Não posso falar novo corno na praça, porque terminou antes de assumir novo namoro. Mas temos um novo trocado na Fórmula 1. Daniel Kvyat. Por quê? O poder do vodka. Quem que era a namorada do Daniel Kvyat? A filha do Piquet. E sabe quem que assumiu namoro com a filha do Piquet? Max Verstappen. Menino Max. Agora você imagina se a Red Bull se invoca e põe o Kvyat de novo pra correr na Red Bull em 2021. Daqui a pouco o Pedro Piquet tá no meio. Que memes, hein?
Ah, meu Deus do céu. Ah, foi o suficiente pro pessoal fazer meme, né? O que brasileiro mais sabe fazer de bom? Além de filho? Meme. Meme. Como diria Kimi Raikkonen, na Finlândia, o que é bom no verão é pescaria e sexo. E no inverno a pescaria é ruim. Ele disse isso numa entrevista, tá? Só pra dizer. Só pra confirmar, ouvintes. Isso, velho. Cara, 10 pra pista de Portimão também. Na MotoGP, muito show, hein? Chupa Hamilton Tilke. Sim, por que não? Aliás, o meu B10 vai ser a ultrapassagem do Miller sobre o Morbidelli, tá? Sim, no final. Ensaiou quietinho, preparou, foi pra cozinhando o defunto, até que jogou a pá de cal definitiva. Uhum. Sensacional. Fato. Que massa. Acho que por hora é só. Pra gente. Mim já foi. É? Pra mim também. É. Tá, então já chega, né? Então já chega porque já tá, o som tá começando a bater. O modo Boteco 26 tá aqui no desespero, né? E faltam, salvo muito engano, este é o. Faltam ainda mais 3 programas pra gente fechar este ano. Que foi talvez o ano mais insano de nossas vidas todas. E, mano do céu, cara, eu não sei nem mais o que falar. Só sei o seguinte, Rodrigo, levanta essa bunda gorda aí e vambora. Vambora, vambora. Semana que vem tem muito mais. Semana que vem tem a primeira das duas provas no Bahrein. Corrida vai ser às 11 da manhã, então já vão se preparando. Uhum. As categorias vão se encerrando. A gente já tá em clima de fim de ano, as retrospectivas vão tomando o espaço dos resultados. E a gente já tá mais de olho em 2021, esperando que 2021 também seja um ano mais normalzinho um pouco, né, Eric? Tchau. Tchau. Rodrigo, não fala isso não, que ano passado a gente falou a mesma coisa, né? E. e. Carlos, vaza. Tô indo, então. Um abraço, Eric. Abraço, Rodrigo. Abraço a todos que nos ouvem. E você que tá ainda indeciso, faça a sua escolha correta. E não deixa de votar, não, gente. Se você fica em casa para justificar a volta, é a mesma coisa que tá aceitando quem for eleito, tá? Bom voto nesse próximo domingo. É isso aí, molecada. Mais uma bandeira concluído com êxito, né? A gente retorna logo, né? Continue acompanhando aqui o programa e daqui a pouco, e semana que vem, a gente volta. Tchau, pessoal. Até a próxima. Bandeirada. Bandeirada.